Sob a presidência do conselheiro Valcenor Braz, a segunda Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 63 processos na sessão de quarta-feira, 18 de outubro. Os processos das pautas número 157 foram analisados pelo conselheiro Humberto Aidar, pelos conselheiros substitutos Flávio Luna e Irani de Carvalho Júnior e pelo procurador do Ministério Público de Contas, Regis Gonçalves Leite. O superintendente de secretaria, Gustavo Melo Parreira, fez o anúncio dos processos, enquanto a intérprete, Vanusa de Oliveira, fez a tradução para a linguagem de sinais. A sessão foi transmitida ao vivo e pode ser revista pelo canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.